algunos individuos disciplinos. Como si todo el mundo se lo hubiera abordado en la procissão da cruz de Jesus ressuscitado de 1º de abril de Páscoa. Esse é o Senhor Jesus. Portanto, os católicos do Caracu estão presentes a essa procissão maravilhosa aqui da Igreja Matriz do Caracu. 1º de abril de 2018, Caracu, Ceará, Brasil. Jesus, ressuscitou. Jesus, ressuscitou.
Maria Matriz, da procissão da Cruz de Jesus e Ressurreição de Jesus. Domingo de Páscoa, domingo da Ressurreição. Vera Cruz, 1º de abril de 2018, diretamente da Igreja Matriz. Obrigado.